Boa tarde, minhas senhoras e meus senhores, caros internautas. Hoje é 30 de junho do ano 2023. Para a audição de hoje do Observatório Entrevistas, nós temos um convidado especial, o nosso amigo, nosso irmão, nosso companheiro Osvaldo Caolo, que já está aqui entre nós. E um pouco mais de 10 meses ter passado as eleições do ano passado, de 24 de agosto, ainda faz todo sentido continuarmos a discutir relativamente às questões ligadas às eleições, porque, efetivamente, isso faz parte da nossa vida cotidiana e faz parte daquilo que é o nosso futuro. Osvaldo Carrolo, mais uma vez, muito obrigado mesmo por aceitar o convite e dialogar conosco, o Observatório de Imprensa. Desejar essas boas-vindas, acho que é pela primeira vez que nos visita. Certo. Afro, saudações a todos os irmãos no continente e na diáspora. Certo. Como é que está, Osvaldo? Firme, sempre com a moral combativa, porque eu sou um militar, e o militar é o patriota. O militar é a reserva moral da sociedade. Certo. E certamente, Osvaldo, vamos falar efetivamente das questões ligadas ao nosso futuro, às eleições. Tem muita coisa que se pode dizer nas eleições já passadas, e claro que podemos aqui perspectivar o futuro, né, relativamente o que é que poderá acontecer para o futuro das próximas eleições. Claro, também deve ter votado, deve ter se engajado nos processos anteriores. Mas para a nossa abordagem hoje, nós temos algumas perguntas-chave que gostaríamos de ouvir diretamente ao Osvaldo. Por exemplo, o país já realizou várias eleições, um pouco mais quatro, desde que temos a paz efetiva. Não digo muito desde a nossa independência, mas desde que temos a paz efetiva, porque a partir desse momento se realiza eleições regular, tal como diz a Constituição. Mas a nossa questão, na verdade, é por que, efetivamente, as ditaduras realizam as eleições, se é que, uma vez que as eleições são um processo para a promoção da democracia? Olha, a primeira nota é que diz aí, na sua introdução, que deve ter votado e participado desse processo ou desses teatros eleitorais, porque a própria pergunta já vem dizer que é um teatro, porque é uma ditadura que está a realizar um teatro e não uma eleição. Então eu não, nem me registrei, nem votei, porque não vou me dar o trabalho de ir me registrar, depois ficar na fila para colocar voto, depois dizer que o meu voto foi sonegado, foi roubado. O povo angolano ficou assim, os votos foram roubados todos. Então eu não entro neste teatro. Agora, quanto à sua questão sobre as ditaduras realizarem eleições, entrou-se num processo mundial, numa combinação mundial, que na verdade todos os governos são obrigados a realizarem esse teatro. Estudo, desde países comunistas, como a China, também realizam. Então, isso é a farsa internacional. Agora, quanto à nossa questão da Angola, é preciso que as pessoas entendam uma coisa, que nem sequer estamos ainda na ditadura, nós estamos na escravidão. Foram quase 500 anos de escravidão branca, agora são 48 anos de escravidão preta, ou seja, contrataram mercenários traidores africanos para poderem dar continuidade do processo de escravidão. Isto é prova, tem provas palpáveis. Rosa Coutinho, por exemplo, foi ministro em Portugal. As pessoas que não conhecem têm de pesquisar. Rosa Coutinho diz: nós entregamos a independência ao MPLA, ou seja, o MPLA está no poder mediante uma procuração de Portugal. Portugal deu procuração ao MPLA
esses mercenários estrangeiros para poderem dar continuidade da escravidão. Só que ele simula. Nós não temos administrações. Tudo aqui é uma falsa. Nós não temos presidente, não temos administrações, não temos absolutamente nada. Nós temos um processo de escravidão. E quem que legitima isso? O mais engraçado. Quando se diz, por exemplo, não pode haver ingerência externa, o princípio da não ingerência, isso é mentira. Os ocidentais andam a brincar, andam a pensar que todo o preto, que eles já, muitas das vezes financiam o MPLA, financiam a UNITA e depois algumas organizações da sociedade civil, não raciocinam. Quem é que legitima depois esses processos de corrupção em África, que se chamam eleições? É o próprio Ocidente. Estados Unidos da América vem e diz, felicita o MPLA pela vitória nas eleições de Chile. Vem a Rússia, felicito, tudo. Quer dizer, aqueles que supostamente são evoluídos, são os donos desse jogo. A comunidade internacional, eles ingerem, sim. Por quê? Porque eles deram armas. As armas que andamos a dizer, o Ministério da Defesa tem muito orçamento, as Forças de Defesa e Segurança têm muito orçamento. Claro que tem que ter muito orçamento, porque o patrão deles, ocidentais, deu-lhes arma para controlar o povo. As armas não é para nada, senão ser controlar o próprio povo e atirar contra o povo. Eles vendem veneno para eles nos envenenarem, como nós, os angolanos, nacionalista e patriota. Quer dizer, são governos cheviçais. A comunidade internacional pegou, epa, MPLA, você toma essa quinta que se chama Angola e vai girindo. Então, toma lá armas, toma veneno. Quando você não mata com a bala, mata com veneno. Se não, expulsa-lhe da administração, do emprego, dificulta-lhe. Então, há um processo de continuidade da escravidão. Se o angolano não acordar para isso, começar a estar com essa farsa de instituições, democracia, sociedade civil, partidos políticos, isso tudo é uma cambada de mercenários. Porque eu próprio já estive na União Europeia, já tentaram ver se eu era um preto traidor. Disseram que não, tem um programa de financiamento de 6 meses, vais começar a viajar com a família, vamos te dar visibilidade na política nacional, amanhã podes chegar, podes criar um partido, temos projetos de bolsa e tudo mais. Quer dizer, tornarem num mercenário. Certo. É continuidade, não temos ainda a ditadura, nós temos aí a continuidade da escravidão. Quer dizer, aquilo a que chamamos de luta pela libertação ou independências africanas não passou nada mais do que um preso que estava algemado dentro de uma cela, quer dizer, a algema e a cela. Tiraram-nos as algemas e permanecemos nas celas, ou seja, as correntes. Elas já não estão nas pernas, na cintura, no pescoço, já não. Agora elas estão aqui. Psicológico. No cérebro. Certo. Osvaldo, já nos adiantou aqui que em termos de sua participação nas eleições passadas, digamos essa última, não foi efetiva pelo facto de não ter se registado, nem muito menos participando, indo diretamente, votando pela... a crença que tem pelo próprio processo. Mas sabe-se que a própria sociedade civil se engaja muito, né, nesses processos, mesmo sabendo que não dá em nada ou não traz uma mudança substancial. Olha, quando se estava a decorrer os acordos de Alvor em Portugal, a 15 de janeiro, que foi assinado a 15 de janeiro, 75, né? No Hotel Penina, lá em Portugal, na terra do ex-colonizadores, entre aspas, né? Aqueles que passaram a procuração, o MPLA, para dar continuidade. Assistiu-se a um processo inédito. Eram 3 representantes e depois a UNITA e o MPLA assinam um acordo, excluindo a FNLA. E depois, claro, que o MPLA também exclui a UNITA. Então, dá o que deu, o que assistimos durante esses conflito político-militar,
assistimos. Osvaldo acha que tudo parte por aí? Bipolarizaram o país. A UNITA e o MPLA bipolarizaram o país e fizeram da Angola sua quinta. É a quinta deles. Se você for ver, o dirigente do MPLA tem Lexo, vive bem, o da UNITA também igualmente. Tudo por quê? Porque eles fizeram guerra, ou seja, mataram os angolanos, por isso é que eles estão a comer, porque eles mataram, quer dizer, dinheiro de sangue. Quem não matou, quem não foi lá nas guerras estúpidas, que esses senhores deveriam se redimir, pedir perdão ao povo angolano, por terem derramado tanto sangue dos angolanos, a mando de potências estrangeiras. Esses senhores foram todos utilizados. Tá, a ideologia, também a oposição, ah, né? Sim, a ideologia não era deles. As armas não eram deles. As balas não eram deles. A logística não eram deles. Eles eram financiados, eles eram apoiados, a formação era nos outros países. Então já estavam acorrentando o país. Já estavam acorrentando o país. Derramaram tanto sangue. E hoje são as pessoas que comem, né? São as pessoas que nós vimos com grandes referências, generais, não sei o quê. Mas a pergunta é, combateram com quem? Vou já chegar na sociedade civil. Sim, sim. Vou chegar até lá. Exatamente. Eles combateram com quem? Combateram entre irmãos. Então, como eles combateram? Eles tornaram-se dois lados. Toda e qualquer movimentação, ou seja, da sociedade civil, se não tem respaldo ali, tem respaldo aqui. Ou seja, dividiram. Uns são sociedade civil atreladas ao MPLA, ou é atrelada à oposição. Não temos uma sociedade civil de facto africana, resistente com os valores. Porque senão te bloqueiam, senão nem a comunidade internacional te dá apoio, nem os partidos, porque você não sabe o que quer. Quando tentas criar um outro partido para ver se vais pleitear com estes dois conseguem te afundar. Ou seja, há uma bipolarização. A sociedade civil, claro que tem sede de mudança, mas tem que se arrancar esses partidos históricos. Nós, a juventude africana. Os chamados da independência. Sim, nós, a juventude africana, temos necessidade hoje em dia de nos libertarmos daqueles que se dizem libertadores. Eles não são libertadores. Nós temos que nos libertar deles agora. Exato. Quer dizer, libertaram para aprisionar. Continuidade da escravidão. Agora, nós, os jovens, temos que nos libertarmos dos libertadores. Mas pena é que boa parte da juventude também não tem emprego. Ele até reivindica, mas depois ele sofre um aliciamento daqui, de um deputado da UNITA ou de um outro partido da oposição, que vai lhe dar 200 mil, a mentalidade dele já passa a mudar, já não consegue tecer uma crítica, já não consegue se posicionar, permanecer-se íntegro. Então a sociedade civil aqui está refém da bipolarização. Não há uma sociedade civil de facto. Por isso é que se engaja. Se engaja por quê? Se engaja e depois estão todos frustrados. Venderam sonho ao povo, aldrabaram o povo que não deixem comigo, que nós desta vez vão gostar e tudo mais. Depois, no final, o processo em que não. Estão todos decepcionados. Por quê? Porque não fizeram leitura, porque querem sempre usar os mesmos métodos e esperar resultados diferentes. Não se pode. Quer dizer, a sociedade. Como é que essa própria sociedade civil deverá atuar nesse caso? Olha, nós já tínhamos o processo de atuação bem forte. Lembra-se quando se dá o conhecido processo dos 15 mais 2? Boa parte das pessoas que ali estavam a estudar, sobretudo Gene Sharp e a adaptação do Domingos da Cruz, o Ferramentas. Certo. Boa parte dos jovens que ali estavam já sabiam, já estavam a estudar, já tinham conhecimento de que as eleições é uma farsa, a oposição é conivente e tudo mais, já sabia. Mas não sei o que é que houve. Tempos depois, vi de novo muito da nossa juventude
entusiasmada, engajada com o próprio processo. Quando ele lá atrás estudou Gene Sharp, e Gene Sharp dizia, e Domingos fez a adaptação, dizia que as eleições é uma farsa, é um teatro, é um simulacro. Mas depois, essa mesma juventude, ao invés de pegar, de dar continuidade, de estudarmos, sentarmos para estudar as ferramentas, porque tem que se estudar. Não, ficamos com medo, tornámos-nos cobardes. A cadeia foi dura, porque nas masmorras do MPLA é duro. Certo. Não brincam, estar preso é duro. Nós bebíamos, eu estava numa cela em que a água, a canalização depois furou para a sanita. E as pessoas bebiam água, eu claro, não, tinha possibilidade, apoio dos meus familiares, não. Mas vimos, aqui onde você dorme, a sanita está aqui, a comida atiram por baixo, numa porta embaixo, bate na sanita e comes ali, tudo fazes ali, coisa, numa coisa bem pequena. Então quer dizer que essa juventude foi reprimida, a cadeia, um instrumento cadeia que o MPLA utiliza, também serve para reprimir. Essa mesma juventude saiu e depois começou a acreditar em eleições. Novamente, não, por via das eleições. Depois começaram a fazer o quê? Um processo de cobardia, começamos a nos esconder todos atrás do telefone. Quer dizer, essa sociedade civil que nós não temos ainda o compromisso de que a liberdade requer sacrifício. Nós não temos, nós somos ainda uma sociedade civil da pimpa. Aqui tudo é uma pimpa. O governo é uma pimpa, é uma farsa. A oposição é uma farsa. A sociedade civil também é uma farsa. Quer dizer, o MPLA finge ser democrático, a oposição finge ser oposição. E a única coisa que não é fingimento é o sofrimento do povo. Mas esse povo já é conivente também. Osvaldo, não será que depois desses mais de um pouco mais de 30 anos, quer do lado da sociedade civil, quer do lado dos opositores, no caso a oposição, lutando pela democracia, não será que sente-se que o fortalecimento dessa questão da democracia, que na sua visão não, ainda não estamos no estágio de ditadura, no caso, sentimos que se fortalece ainda mais, a própria questão da ditadura se fortalece ainda mais. Não será que já é momento que a própria sociedade civil devia adotar uma outra forma de atuação, uma estratégia coletiva, no sentido de ter outros métodos de luta para alcançar esse almejado processo democrático? Olha, é assim, nós na sociedade civil temos vários agentes. Uns agentes do MPLA, outros agentes da UNITA, que é para sabotar na sociedade civil. O tal chamado sociedade civil de facto. Sim, para sabotar a sociedade civil de facto. Temos sabotadores, uns vêm. Por isso é que nós não estamos a conseguir sem atrelarmos a partidos políticos. Alguns não são sociedade civil de facto, são sociedade civil engajada nos partidos políticos. Certo. São sociedade civil engajada nos partidos políticos. Há uma questão da deturpação. Do conceito? Há uma deturpação. Eles deturpam, os dois atores deturpam aquilo que é o nascimento de uma sociedade civil de facto. Deturpam, vão para lá para ver se os seus agentes começam a criar uma bolha. E a sociedade civil não consegue encarar-se, não consegue encarar de facto. Tudo por quê? Porque também tem um ator ali em cima que manda, é aquilo que o Asa Gaia já dizia. E se eu te dissesse que o governo e a oposição não se diferem, comem no mesmo prato e está tudo como eles querem? Angola está como eles querem. Isso é uma agenda. Isso é uma agenda política. O que nós estamos a viver é uma agenda política. A miséria que nós vivemos é uma agenda política. E tem à frente esses mercenários. Por isso é que eu dei exemplo ao osso das propostas que a União Europeia já me fez. Assim, no gabinete. Nós vamos, não sei o que, eu queria então um projeto, nós vamos apoiar com os $25 mil, não sei o que. Como tem aparecido aí muitos projetos que recebem
financiamentos da comunidade internacional. O MPLA também recebe, a UNITA também recebe, fio ao cabo, são todos instrumentos da comunidade internacional. A África que nós temos, a Angola que nós temos, não é vontade do angolano. O angolano nunca sonhou, o africano, de facto, aqueles pan-africanistas, nunca sonharam com essa África que nós temos. Essa África que nós temos é a vontade de alguns ocidentais, ou se não mesmo todos ocidentais. Osvaldo, voltando para essa tua narrativa, o que que efetivamente, já sabendo dessas lutas, né, quer da parte dos partidos da independência, falo daqui dos partidos que diz que bipolarizaram um país, que é a UNITA e o MPLA, que são os dois maiores, claro que temos outros, qual poderá ser a atuação, olhando para essas circunstâncias, para a sociedade civil se libertar de facto? Olha, tem de haver o exercício do raciocínio. Tem de começar, vocês têm que começar a raciocinar, porque não é o livro, não é a universidade que vai deixar as pessoas fora da prisão mental. Exato. Porque o que você chama de escola é um centro de extermínio do raciocínio, que você chama de universidade, porque você vai para lá. Lá vai te ser condicionado você a absorver um monte de coisa. O Aristóteles dizia, o Sócrates dizia, Anaximandre, tudo John Locke e tudo mais. Depois, o mais inteligente vai ser aquele que vai reproduzir sistematicamente tudo aquilo que foi condicionado. Vai vir e vai nos ser apresentado como um grande intelectual. Mas quando a agulha, a seringa, o telefone, a jarra, tudo, todo o componente, não somos nós que fabricamos. Você imagina uma coisa, Sócio. A África tem assessores brancos, além dos nossos ditos intelectuais, que também já estudaram no Ocidente. Exato. Né? Já estudaram no Ocidente e vieram para a África. E a África tem assessores brancos, vamos dizer assim, brancos. O FMI, o Fundo Monetário Internacional, né? O Banco Mundial, o FMI, que é o Fundo Monetário Internacional, o Banco Mundial, sempre assessoraram, sempre fiscalizaram, sempre monitoraram as economias de África. E como é que as outras economias cresceram, as de África que nunca crescem? Será que tem nos passado devidamente um verdadeiro conhecimento? Por isso é que eu disse aqui que primeiro tem que partir do exercício do raciocínio. Quando você extermina a capacidade de raciocínio de um povo, está completo. Quem destruiu um país, destrói a cultura. Deixa-lhe sem cultura, deixa-lhe sem identidade, deixa-lhe sem educação. Tu já fizeste o trabalho, lhes deixas mais uma igreja para poder amenizar o sofrimento deles. Tu já fizeste o trabalho, está todo o trabalho feito. Como é que sais daí? Tu sais daí por via do exercício do raciocínio. Certo. Osvaldo, já voltamos a si, vamos só chamar um brevíssimo intervalo. Por favor, convidem todos que estão a nos seguir via Facebook e YouTube. Nós fizemos só um brevíssimo intervalo, só para tomar um copo de água e voltarmos já para dar seguimento à abordagem que estamos aqui a fazer. Lembrar que estamos a falar sobre o nosso futuro, sobre questões eleitorais e também sabermos efetivamente se as eleições que são realizadas pelas ditaduras podem trazer mudança ou alternância para que todos almejamos. Nós voltamos já. Estamos de volta, caros internautas, seguidores. Este é o programa Entrevista do Observatório da Imprensa. Hoje temos um convidado especial, que é
lutador para a educação e emancipação dos jovens e povos africanos, Oswaldo Carolo. Não gosta que lhe chamem de ativista. Mas voltando ao que estávamos a seu ponto, estava-se a referir à questão da emancipação e a essa voltar ao raciocínio que os povos ou a sociedade civil deve adotar para endurecer a sua luta. Olha, vou só dar um exemplo do que estamos a viver aqui. Acho que a nota de $100 está aí à volta dos 90 mil kwanzas, né? Exato. É tão difícil assim para os chefes entenderem o que está se passando. Mas tem uma relação específica com as eleições? Tem. Certo. É tão difícil entender o que está se passando? Não é tão difícil. Você tem soberania. Soberania, o que é? Soberania é um poder que não tem igual na ordem interna, nem superior na ordem externa. Isso é que é soberania. Quer dizer, okay. Igual a nível interno, não tem um poder igual. Segue por si próprio. E a nível internacional, também não tem um poder superior. Então, partindo disso, se não há igual interno, nem superior externo, o $100 tem que ser igual a 100 kwanza. O $100 tem que ser igual a 100 kwanzas. Mas $100 não podem ser 100 kwanzas, porque não são os países africanos que ditam isso. Eles estão acorrentados. Estão acorrentados. Só têm que seguir a variação que houver. Estão acorrentados. E isso também tem a ver, além das eleições, tem a ver com o racismo. Por quê? Porque nenhuma moeda, dinheiro de um país preto é igual ou superior a um país branco. Diga-me uma moeda de um país preto que é igual ou superior a um país branco. Então, todo esse jogo, que era a maquinação das eleições, é tudo definido, é uma agenda. Eles ainda não têm agenda de retirar o MPLA do poder. Está-se a referir ao Ocidente? O Ocidente ainda não tem uma agenda concreta de retirar o MPLA do poder. Mas nesse caso, quando é que chega essa agenda? Quando é que se... Na sociedade civil, olha, tem que influenciar essa, olha, agenda. É isso, não é? Essa agenda depende de lá. Eles lá vão saber em que moldes. Porque o angolano não acordou. O angolano sempre não teve água, sempre não teve saneamento básico, nunca teve saúde, nunca teve nada. Mas ele tinha dinheiro. Ele tinha dinheiro para se prostituir, ele tinha dinheiro para beber, ele tinha dinheiro para se ostentar, para humilhar os seus irmãos. Agora o dinheiro terminou, ele está a dizer que o país está mal, mas o país sempre teve mal. O Kazenga sempre foi o Kazenga, o Malueca sempre foi o Malueca, o país sempre teve mal. Mas como mexeram na necessidade básica, as pessoas estão, na verdade, a dizer que o povo acordou. O povo não acordou. O povo continua a dormir, o povo é massa de manobra. Então, há que ter líderes que acordam. Mesmo com a demonstração do que foi as eleições passadas. Líderes que acordam o povo. Líderes que podem falar a verdade. Não esses líderes políticos da UNITA, do MPLA, que já estão mancomunados com o Ocidente. Têm medo. Abraçam agendas. Então, quando decidirem lá trocar, vão trocar. Vamos ver um outro governo a surgir. Mas o povo não pode dormir, não cobrando serviço, não fiscalizando isso. E isso é evidente sobre essa bipolarização e sobre esse plano ocidental que eu estou a dizer. Vê uma coisa, as eleições autárquicas, estamos agora a discutir, todos os ativistas, todos, não, como não tivemos coragem, não
não tivemos testículos no lugar para podermos mudar a Angola em 2022. A cobardia nos leva, não, vamos ver nas eleições autárquicas, os outros, não, vamos ver em 2027, quer dizer, ficamos sempre nessa patetice. Em 2018, era para 2022. Certo. Perdão, de 2017 era para 2022. Quer dizer, nós vamos adiar 2008, 2012, vamos ver em 2012. 2012, vamos ver em 2017. 2017, vamos ver em 2022. 2022, vamos ver nas eleições autárquicas, vamos ver nas... Quer dizer, um povo cobarde, um povo que se julga vítima, o povo é conivente. Mas é conivente. E olhando, desculpa só, para as eleições autárquicas, vê que agora o MPLA retira as ONGs do processo autárquico para concorrer só com os partidos. Vê o medo do movimento de cidadãos e das ONGs é que aparece um Oswaldo Carrolho que pode perigar os acordos, os processos. Porque o MPLA e a UNITA tem acordos, você não sabe. São acordos ultra-secretos. Os acordos é que estão correntes na Santão. Ele tira as ONGs para ficar com o partido. O que é que ele está a dizer? Quer dizer, vou tirar estes de lado que me podem causar algum incômodo e com esses meus bombons, termos na gíria, né, como se utiliza, os meus bombons, os meus boelhos, eu vou lhes bater. Vou lhes bater rápido. Vamos entender. Quer dizer, ficam aí de fora, eu vou confrontar com eles. E se vocês quiserem entrar, entram aí atrás, entram na UNITA ou entram aqui ou entra atrás. Osvaldo, mais uma vez, ainda bem que toca nesse ponto específico. É, e disse muito bem, os que acabam sendo muito mais afetados é a própria sociedade civil, é o próprio povo. É, mas eu volto. Invocou a agenda do Ocidente e tem agora essa questão ligada ao planos bem de traçado do próprio regime, em tirar de colocar de lado o pouco setor da sociedade civil. Nesse caso, olhando para essa narrativa, o plano traçado na sua ótica do Ocidente, este plano agora da retirada da sociedade civil, o que é que efetivamente deverá ser feito? Vamos continuar a olhar e só ficar no camarote? Como é que fica? Olha, é assim... O único que tem capacidade de travar o MPLA é o povo. Porque isso não é uma luta do partido da oposição. Não é uma luta do partido do poder. É uma luta dos angolanos. E os angolanos têm que assumir a sua responsabilidade. Não é dizer que não, deixa só essa cobardia, não, agora vamos nas eleições autárquicas. Essa escravidão não vai cair por via das eleições. Porque ele controla tudo, ele controla as instituições. Então só o povo é que pode. Vê uma coisa, o povo está acima de qualquer lei. O povo pode, se for a vontade do povo, não existe lei, lei é rasgada, porque a vontade do povo é a vontade popular. Pode passar por cima das leis a vontade popular. Agora, a vontade popular também pode passar por cima do plano do Ocidente. Ei, aqui nós mandamos, aqui nós vamos definir como é que a coisa vai estar. Que é nosso continente, é África. Porque... Podemos considerar que foi encontrado um método para alterar esse todo paradigma. Sim, sim, há um método, que é essa vontade popular, mas é um povo que raciocina, um povo que sabe, que tem o discernimento, que tem a coragem, que tem a determinação, a vontade de morrer por justiça, morrer pela honra, preservando, protegendo a sua honra e a sua dignidade. Porque num país tão rico, nós não temos vivido como gente. Então, só o povo pode alterar isto. Só o povo. Já ninguém tem capacidade. Porque, imagina uma coisa, e todos os africanos, todos os outros países africanos estão à espera da Angola.
Porque é preciso que se saiba que a Angola é a trincheira firme e forte da revolução em África. Isso não é só para brincar. O MPLA é a maior máfia de África, que ajuda todos os governos a se perpetuarem. Eu sou militar, sei o que digo. Manda-se mercenários daqui da Angola para poderem intervir em outros países, para poderem proteger, assegurar outros países. Eu te conto a missão que era para tirar o Kabila da Tanzânia, para empossá-lo no Congo como presidente. Foram as forças angolanas que fizeram esse trabalho. Se você notar, o angolano, ele não emigra para os outros países daqui do continente para viver, para trabalhar, não. Ele emigra mais para a saúde, para a educação. Mas você em Angola tem todo tipo de estrangeiro e grandes comunidades. Por quê? Porque aqui é o centro da revolução. A revolução vai sair daqui. A revolução africana vai sair daqui. Não existe grande máfia como o MPLA em África. Não tem. O MPLA é a grande máfia africana. A solução está no povo. Nesse caso, serão via eleições? Ou... Não. Insurreição, revolução, libertação, independência, luta pela independência. Onde vai ter que ser no palácio, porque é ordem superior. Se é ordem superior, vivo onde? No palácio, eu vou ter mais com o governador. O governador é um pateta. Mas... é uma marionete. O ministro é uma marionete. O deputado é uma marionete. Em contrapartida, esse povo ainda não chegou ao raciocínio em poder chegar até esse estágio. Ainda está abaixo de um cão morto. E como é que ficamos? Então temos mais um longo processo. Sim, até as suas promoverem a coragem, entender? Porque o sofrimento não é mal. O mal é você sofrer sem saber por que você sofre. Enquanto nós queremos lutar com canções e viva, che, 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 MPLA caiu, che, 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 MPLA caiu, não, atrás de um telefone, olha, é o tropinho da resistência. Enquanto nós quisermos lutar assim, estamos a fazer o plano perfeito que o regime fez, nos tirar da coragem factual, real, e nos empurrou na coragem virtual. Nos empurraram então, na coragem esse virtual. Esse é o estágio atual que nos encontramos. Claro, a sociedade civil se encontra nesse cojo. Sim. Nós estamos a discutir quem faz mais lives, certo. Quem dá mais opiniões, quem fala bonito, quem é menos radical, quem dá, quem não dá, quem tem um aspecto de matumbo, não fala bem, não passou bem na universidade, não acentua melhor e tudo mais. Quer dizer, estamos numa luta de ego, de militância, inclusive. Estamos numa luta do protagonismo e não temos sido mais inteligentes do que as formigas. Porque uma nação é unificação. Tantas pessoas na sociedade civil e intelectuais estão com problema de se unificarem. Por quê? Porque tem agendas diferenciadas, atendem a determinadas agendas. Então sou o povo, porque travar um povo é o mesmo que apagar o fogo com combustível. E esse tipo de manifestações que nós temos realizado, de sair da Santana e depois vamos até um sítio, lemos um comunicado, depois dizemos que estivemos lá, isso nos excita, nos estimula. Não, que fomos lá, mostramos o regime, que não sei o quê, tudo mais. Acho que dá até um plano conivente essas manifestações, já um plano também conivente com o regime. Por quê? Porque se você tem, a nível do palácio, bairros como Xicala, Xicala é gueto, tens a Coreia. Não vamos falar bairro azul, porque eu não creio que de bairro azul tenha alguém que tenha a dignidade de defender a justiça, porque tem uma casa no bairro azul, se lhe retirar, não sei o quê, né? Então fica complicado. Vamos falar de guetos. Tem a Xicala, tem a Coreia, tem a Samba, tem o Prenda a rodear. Depois, aqui mais para frente, tem a Mayanga, tem a Mutamba, depois tem a Ilha. O palácio está cercado.
Por que que cada um dessas shows, desses locais, não partem já para o palácio? Vamos nos encontrar lá, a concentração é no palácio. Vamos utilizar várias frentes, já tem uma frente. Quer dizer, a polícia sabe de intervenção rápida, vamos só ficar aqui no viaduto, vamos tapar e depois eles vão voltar. Não temos determinação, não temos de um plano. O objetivo é chegar no palácio. Quem está na samba, vai ao palácio. Quem está no prenda, vai ao palácio. Quem está no xabá, maianga aí, vai para o palácio. Quem está na Coreia, vai para o palácio. Quem está na Chicala, vai para o palácio. Quem está na ilha, vai para o palácio. Depois tem os outros bairros por trás deste. Sambizanga, Kazenga, Rangel. Todos, Quilamba, Quias, todos esses depois também estão a subir. Você vai ver que em menos de 24 horas nós terminamos com o MPLA. O MPLA acaba, todos determinados. Que vai haver sacrifício, vai haver sacrifício. Mas não há liberdade sem sacrifício. Mas, Osvaldo, nessa perspectiva, acho que há um elemento importante que são as Forças Armadas. Estão preparados para isso? Mas as Forças Armadas vão fazer o quê? Forças Armadas não vão fazer nada, as Forças Armadas são patrióticas. E vou te dizer uma coisa, quando você ouve notícias a rolarem de que, a nível das Forças Armadas, quando você vê um teu primo cobarde do exército ou da polícia a reclamar sobre a vida, não leva aquilo tão a sério. Não leva tão a sério, aquilo não passa de um cobarde. Não sofre, não sofre. Não passa de um cobarde. Por quê? Vou te dizer já aí. Talvez ser do MPLA ou ser membro de uma instituição do Estado, mas é do MPLA, né? Ser do MPLA ou ser de uma instituição do Estado é uma coisa que, tipo, é engraçado. Tá, mesmo que é uma medida que te atinja, que aflige a tua família, a tua mãe, o teu coisa, você tem que falar que é boa medida, tá, tipo, subir petróleo, subir o combustível, a gasolina. Você ser membro do MPLA tem que falar que é boa medida. Tem que falar que é uma medida acertada, até veio de forma tardia, já deveria se implementar. Você nunca ouviu isso que eles dizem. Então, ser do MPLA, você quer dizer, ou você se cala, ou você fica com duas línguas. Lá no partido, fala que sim. Aqui fora, nas cochichas, na bebedeira, nos bares, com a mulher, com os amigos, pá, tá mesmo mal. Depois, vai dizer o quê? Não, só estou lá por causa do pão. Por causa do pão ele também te mata. O teu irmão mesmo, que é polícia, a tua mulher que é polícia, o teu irmão militar, ele por causa do pão vai te matar. Mas as Forças Armadas não vão se meter, porque as Forças Armadas são patrióticas. E isso é o povo a ir. Sim. Aqueles generais, aqueles comissários, que não são generais, que não são comandantes, são comandantes comandados, ou então mercenários, ou comerciantes, ou aqueles que traficam a liberdade do povo, não vão se submeter. Por quê? Porque eu sei que o general que fica na parada a ordenar ataques contra o povo, a desferir ataques contra o povo, vai ser amarrado na parada, porque a voz do general já não deve soar. Porque como é que é possível que eu ouça? Eu te digo, 15 homens como eu, meto um general ou um comissário a tentarem me mandar para ir reprimir o povo. Vamos amarrar esse comandante, que é comerciante, que é negociante da liberdade do povo. Ele só tem aquilo porque ele comercializa a liberdade do povo, por via da repressão, da opressão, porque ele é corrupto. Mas eu, Osvaldo Carrolho, 15 Osvaldo Carrolho, como eu, numa parada, sentamos a escutar mesmo o comissário, não, vocês têm que pegar essas armas, têm que atirar no povo. É uma ordem, eu estou a dar ordem. Eu vou te cumprir essa ordem. Ordem para praticar crime. Não, está aqui. As normas reguladoras da disciplina militar, não juramos as coisas mais nobres desta pátria. Não juramos. Só vou dizer aqui. Comprometo-me a estudar conscienciosamente a arte militar, poupar os bens militares e o patrimônio do povo. Poupar os bens militares e o patrimônio do povo. Do povo. O patrimônio militar ali no COS, na BCA, não é vendido tudo.
aquele patrimônio, aquilo tudo, aquelas salsichas, tudo, aquela logística toda é vendido. São os bens militares. E o patrimônio do povo? Como é que um general tem draga de diamante? Poupou o patrimônio do povo? É? Poupou? E ele tá a violar o juramento deles. Outro, comprometo, desculpa só, comprometo-me a sacrificar a minha vida na luta pela consolidação da democracia em Angola. Está aqui. Não sou o que estou inventando, são as normas. São as normas estão claras. Sim. Certo. Então, os militares não vão fazer nada. Os militares não vão se meter. Porque eles têm que ficar lá e o povo a resolver a sua condição. Se eles quiserem colocar-se na frente do povo, então o povo passa por cima deles. Porque o povo tem poder, tem capacidade para passar por cima de tudo e de todos. Certo, e muito obrigado, Osvaldo, mesmo por essas explicações. É, a nossa conversa já está aí para o fim, mas ainda temos uma questão que precisamos ser respondido. Vejamos de que tudo que estamos aqui a abordar, claramente podemos concordar de que a agenda do povo, a agenda da sociedade civil, está muito distanciada, não se assemelha com a agenda dos partidos políticos na oposição. Isso significa que não temos os mesmos objetivos, quer dizer, os objetivos que é traçado pelos partidos políticos que temos na oposição e os objetivos do povo ou da sociedade civil estão completamente distanciados. Nesse caso, Osvaldo, por que razão é que muitos setores dessa sociedade civil ou muitos setores desse povo se alinham a esses partidos? É a forma como está jogado, como está estruturado o game, se assim podemos dizer, o game, o jogo. O jogo está articulado assim, se você não é A, você é B. Uma das formas de eu poder dividir. Dividir é para fazer guerra. Para melhor reinar. Jonas Savimbi tinha dito, a luta pela independência justificava-se claramente. Mas a luta fratricida entre irmãos, deveríamos ter vergonha de termos nos combatidos. Estes não devemos ter vergonha. Ficam aí com o patente de eu sou general fulano, você é um assassino. Assassinaste o teu povo. Lutaste com quem? Com o teu irmão? Quem estava no outro lado? O teu irmão? Quem estava? Então, eles têm uma agenda porque eles são mercenários. Nós, os jovens, devemos nos libertar dos libertadores. Desses senhores, o grande problema é que nós queremos, quando olhamos para esses senhores, queremos olhar tipo eles, os deuses não, esse é o Cota fulano, esse é o senhor fulano, era um grande comandante naquela altura. Queremos olhar para esses senhores. Nós não queremos dizer que essa é a nossa hora. Nós chegamos a um momento que nós temos uma missão histórica. Temos que colocar os alicerces, fazer diferente do que esses mais velhos fizeram. Esses mais velhos venderam, hipotecaram, traíram o povo. E nós temos de fazer diferente. Sim, Osvaldo, na verdade... E fazer diferente é, primeiro, nos unificarmos. Porque aqui, ouça, não tem Jesus Cristo que vai vir nos acudir. Os angolanos dizem, vamos orar. Não, aqui não teve Jesus Cristo que vai nos acudir. Ah, só com a vinda de Jesus Cristo. Se só com a vinda de Jesus Cristo, dizia o Soler, então também vão esperar, vão sofrer até o Jesus Cristo vir. Na luta, na suposta luta de libertação nacional, não teve Jesus Cristo. Então não foi o teu avô. Tua avó era o Jesus Cristo, veio o Jesus Cristo. Quando estávamos na mão do jogo colonial português, veio o Jesus Cristo? Não, não veio o Jesus Cristo. Tiveram as shows da Baixa de Cassange, de não sei o quê, do 15 de março, do 4 de fevereiro. Então não era Jesus Cristo. Como é que a juventude agora está à espera de Jesus Cristo? Sobretudo mulheres, jovens, estão aí nas igrejas. Não, aqui mesmo sou Jesus Cristo, vamos esperar Jesus Cristo, isso é só com Jesus Cristo. Na luta de libertação nacional, não teve Jesus Cristo. Tiveram homens determinados que sabiam que vão morrer. Agora, é normal que as agendas não
sejam similares. Por quê? Porque o MPLA e a UNITA são mercenários estrangeiros. O grande problema é que estamos a pensar, pelo facto de serem pretos, não são mercenários, são mercenários contratados pelo Ocidente. Eles visam deturpar, deturpar. Não sei, já fizeram tanto mal ao povo angolano, já levaram com... Não se unem porque para poder, no mínimo, deixar só o poder. Vocês dois, deixem só o poder, saiam. Ou então trabalhem para reconstruir isso, mas só que eles não vão fazer mais absolutamente nada. Quem vai fazer somos nós. Essa é a nossa hora. Osvaldo, no caso, por exemplo, de derrubar o MPLA, nos seria fácil, no nosso entender, se efetivamente a oposição estivesse alinhada com o povo. Se a oposição não está alinhada com o povo, quer dizer, essa alternância está longe para chegar. A oposição não tem que estar alinhada com o povo. A oposição está alinhada com o patrão dele, o MPLA, e o MPLA está alinhado com os patrões deles ocidentais. O MPLA é o escolhido do Ocidente para ficar aqui, ouça. Fica aqui nesse lugar, toma arma, toma veneno, toma conta desse espaço. Toma conta desse espaço. E se eu te dissesse agora que aquelas dívidas que a UNITA contraiu com a guerra, quem está a pagar o MPLA? Mas há provas disso? Está aqui a nos dizer? Há prova. O vencedor vai arcar sempre com as dívidas do perdedor, porque a comunidade internacional não perde absolutamente nada. Eles não aceitam perder nada. A comunidade corrupta internacional. E estão a nos chegar aqui agora nos dizerem que estão contra o povo, a amnistia e tudo mais, estão contra o povo. Mas é este mesmo a comunidade internacional que recebe o João Lourenço, os dirigentes do MPLA, lá, o MPLA faz parte das instituições dos direitos humanos e tudo mais. Porque aqui não é uma questão dos dirigentes, acho que estão no governo não saberem. Você pode ler todos os livros. Eles também leram as histórias dos livros, eles foram tua professora. Começaste a viajar quando? Achas que começaste a viajar melhor, mais cedo do que o João Lourenço? João Lourenço viajou com... Eu penso que nós até nem estávamos nascidos. Não é falta de conhecimento, não é falta de saber. Eles sabem das coisas, eles estão constantemente no Ocidente. Eles sabem as coisas, eles têm um propósito. Propósito esse de assassinar o povo. Eles vivem disso, vivem de sangue. As agaias são vampiros. E nós dissemos aqui que um drogado pede ajuda, um político não pede ajuda, o político não pede ajuda. O político nato mata por política, mente por política. O drogado, quando lhe afetar a saúde dele, ele pede ajuda. O político não, porque o político não lhe afeta. É o Oswaldo Caolo que está a desferir, isso não lhe afeta. Os cães falam e as caravanas passam. Então, a única forma de você ensinar aquele que não quer aprender, porque já te falamos 40 e tal anos sempre a te falar, não queres aprender, já tentamos te dar exemplo, não queres aprender. A única forma de você ensinar aquele que não quer aprender, é lhe tratar como ele te trata. Ou seja, quando você respeita quem não te respeita, você não é respeitoso, você é submisso ou medroso. Porque o bom MPLA nunca respeita nem identidade. Para tratar documento, bilhete, tens que ter dinheiro na tua própria terra. Exatamente. E já para concluir, já estamos mesmo em... Para inserir um nome africano, também tens que fazer cunha, porque o sistema não permite nomes africanos, não permite conexão com a identidade. E a sociedade civil que está a surgir é uma sociedade civil da perspectiva ocidentalizada. De direitos humanos. Você acha que compactuar
legitimar essas farsas eleitorais de Angola, conforme o nosso povo vive, morre num hospital, num cemitério, é capaz de registrar sem óbito. Você acha que é a favor dos direitos humanos? Mas são os ocidentes que vêm nos dizer, quando vêm legitimar, nós, povo americano, não sei o que, o governo americano, felicita o MPLA pela vitória nas eleições, Isso é a favor dos direitos humanos? Quem tem estado a nos falar de direitos humanos é quem legitima mesmo esses que estão ali no poder a violar os próprios direitos humanos. Os criminosos fazem as leis. Osvaldo, com últimas palavras, no caso também pode anexar em termos do que é que perspectiva, né? Já nos avançou de que não participou ativamente nas últimas eleições, pelas suas crenças, mas o que é que perspectiva já para terminar em um minuto? Olha, eu não consigo perspectivar nada, porque eu estou preocupado comigo mesmo, estou preocupado com a minha autocrítica, a minha autorreeducação, a minha autoestima, a minha automotivação. Estou preocupado em proteger, educar as minhas emoções, estou preocupado em proteger a minha honra e a minha dignidade, estou preocupado em ser líder de mim mesmo. Eu também estou a tentar me consciencializar. Eu não tenho acesso à consciência das pessoas, as pessoas é que têm acesso à sua consciência. Certo. Então, não consigo perspectivar nada. O que eu faço, o trabalho que eu tenho estado a fazer, estou a trabalhar em mim, cada um também trabalha em si. E quando nós chegarmos até o objetivo comum, nós vamos avançar. Porque eu estou aqui, estou disponível. Se a minha morte é que vai trazer a liberdade para Angola, então, estou aqui, está aqui a minha vida. Toma, mas eu acho que não é o Osvaldo Carrolho sozinho. Tipo, Osvaldo Carrolho é herói, vê se eu conforme o que tratam. Hoje, nossos heróis, mas uma pessoa vai ser herói de 32 milhões de habitantes. Assim, o herói vai lá que é no palácio sozinho, vai lá, fala, João, sai daqui, e depois vem e levanta a bandeira, olha, já vi, libertei. Isso é coisa de bonecos, isso é coisa de filmes, isso é ficção. O desafio é continuar a educar esse povo, não é? Sim, tem que educar. Começando no seio familiar. Porque a revolução, de facto, surge das famílias. Nós temos que plantar lá. Nós temos que começar lá a educar os nossos filhos. Certo. A termos harmonia, a nos considerarmos, a nos devolvermos a coroa. A mulher dá a coroa ao homem de rei. E o homem dá a coroa na mulher de rainha, porque nós descendemos de reis e rainhas. Não é essa brincadeira que nós estamos nesse processo em que o homem parece que está acima da mulher, ninguém está acima de nada. Se as pessoas não sabem, a primeira universidade do mundo foi criada e inventada por uma mulher. Nós em África já tínhamos rainha, rainha de Sabá, Kim Pavita era líder espiritual, rainha Njingambande, não é isso? Então a mulher é rainha, só que as mulheres também, muitas delas, não estão engajadas no processo de participação, mudança, independência da nossa sociedade. Todo mundo tem que entrar, não é entrar nas redes sociais. É entrar de facto. Nós temos que definitivamente decidirmos se queremos continuar a ser escravos, se vamos deixar os nossos filhos, os nossos netos como escravos, ou então vamos terminar com isso. Se terminar com isso, temos que manter nossas vidas. A minha, a tua, a tua também. Até tem que se deixar ter os microfones aqui, a entrevista. Nesse dia não pode ter jornalista, tem que ter só os angolanos, porque nós não temos tido nenhuma marcha dos angolanos. Já viu uma marcha dos angolanos? Tem que haver uma marcha dos jornalistas. Existe uma marcha do jornalista, marcha do MEA, marcha do SIMPROF, marcha dos médicos, marcha dos sindicalistas, marcha dos homens do não sei o que, da polícia fiscal. Quando é que, tipo, os angolanos vão poder
se estarem no ideário comum. Porque nós só temos estado a nos ver assim, ele é jornalista, não, isso está acontecendo com jornalista, palhaçada, patetice. O que está a acontecer com ele vai acontecer depois contigo, vai acontecer com os outros angolanos. Então, sim, nós não devemos nos ver, ele é o jornalista, ele só é jornalista. E o jornalista também só fica, não, eu pelo menos não tenho nada a ver com essas coisas, eu faço o meu trabalho, sou jornalista, o meu trabalho é esse. O teu trabalho é também poder contribuir efetivamente no dia da independência nacional, não é ficar no só num coisa. Todos nós, o médico, o enfermeiro, o professor, o rabuteiro, a zungueira, o lavador de carro, o próprio polícia. A polícia também tem que se juntar ao povo para podermos ir ao militar, que eles também são sofridores, também são miseráveis. Muito obrigado. Todos esses devemos nos dar a mão e podemos partir para o dia da independência. Sim. O dia da independência. Agora, quem quiser se colocar daquele lado, do lado do pão, porque tem quem olha o MPLA como um deus do pão, quer dizer, se o MPLA sair do poder, já não vai ter pão na justiça. Amanhã, quando chegamos no sistema de justiça, muita gente pensa que não vai ter pão. Vai ter pão também. Então, quem se colocar do outro lado, então poderá ser vítima do povo passar por cima dele. Muito obrigado mais uma vez, nosso convidado Osvaldo Carrolo. Não gosta que seja chamado de ativista, mas sim um lutador pela educação e emancipação dos povos africanos. Esteve conosco, estamos a terminar o nosso espaço de entrevista. Hoje tivemos nessa edição Osvaldo Carrolo e esperar que terão tido boas audição. Para aqueles que nos acompanharam, nós despedimos aqui, antes mesmo agradecer o Osvaldo por ter aceitado vir ao nosso estúdio e falar para nós. Sempre disponível. Desejar com que possamos contar contigo numa próxima ocasião. Nós estamos a fechar o programa. E agradecemos a todos que nos acompanharam por lá via do Facebook e YouTube e voltamos a nos ver numa próxima ocasião. Muito obrigado.